Tranquem as portas. Fechem as janelas. Atente-se com uivos. Rosnados. Grunhidos. Respiração ofegante. Passos pesados e agito de cachorros. Pois um ou mais lobisomens podem estar na área. Fascinados por lobisomens. Olá, amigos fascinados por lobisomens. Nada de lenda, nada de ficção. Uma verdadeira realidade. E os fatos aqui estão. E dando continuidade nas repostagens dos relatos do canal Relatos da Lua Cheia, do meu falecido amigo Marcelo Tavares, em sua memória, hoje eu vou repostar o vídeo intitulado Lobisomens nas Terras do meu avô. O nome da cidade o inscrito não mencionou, apenas disse que foi em um interior de São Paulo. Através dos comentários do vídeo no canal do falecido Marcelo, eu até pedi para o inscrito do relato me chamar no meu e-mail. Mas o YouTube sempre remove comentários que nós, donos de canais, deixamos com os nossos meios de contatos. Eu ia pedir para ele permissão para repostar. Mas eu estou repostando em memória do amigo Marcelo, coisa que com certeza ele jamais negaria, em nome da nossa grande amizade. E eu só irei remover os vídeos repostados caso o YouTube notifique direitos autorais por conta da trilha. Fora isso, eu não irei remover. O relato ocorreu quando o inscrito era criança e hoje está com seus 20 anos. No canal do falecido Marcelo foi postado em duas partes, mas eu irei repostar em um vídeo só. Confiram. Olá, me chamo José Roberto, atualmente estou com 20 anos. Não me recordo muito bem quanto tempo se passou desde a aparição desta criatura, ou podemos chamar de besta. Morava com meu pai, pois meu pai já não morava mais com minha mãe. Com a sua separação, meus pais e a sua tristeza pelo motivo da separação da minha mãe, meu pai tomou a decisão de retomar para sua terra natal, retornando assim para a casa dos meus avós e junto me levando para uma cidadezinha no interior, cidade, para mim, que seria uma novidade, pois nunca tinha estado ou visitado meus avós. Apenas sabia que era no interior de São Paulo. Saímos de Brasília. Não é a cidade, Brasília. De Brasília. Para um novo local no interior desta cidade. Na primeira semana antes da lua cheia, que iria iniciar na terça-feira da mesma semana, pegamos a estrada. Como minha tia morava no meio do caminho, iríamos fazer uma visita e se despedir
desta tia tão amada. Irmã do meu irmão, irmã do meu pai, lá daríamos o prosseguimento na nossa jornada. Na noite que passamos na casa da tia, meu tio, em uma conversa e outra, disse para meu pai coisas que meu avô mencionou em uma de suas cartas, coisas que estavam acontecendo no sítio dos meus avós. Sonolento, dormi e não ouvi o resto da conversa. Por fim, chegou um novo dia, retomaríamos a nossa viagem e assim o fizemos. Sobe morro e desce morro, já enjoado da viagem, a Brasília do meu pai parou de funcionar bem em uma encruzilhada. Meu pai desceu para ver o que tinha acontecido com o carro. Dentro do carro eu fiquei, pois estava escuro. Meu pai me disse que iria buscar ajuda com um guincho e que era para permanecer no carro trancado, se tudo logo estaria de volta. Assim o fiz. Estava tão cansado que acabei dormindo. Quando fui acordado com um uivo de longe e comecei a olhar para uma árvore que estava no morro, mesmo assim deu para ver debaixo desta árvore uma silhueta preta me olhando com os olhos vermelhos de fogo. Não sabia o que era. Me assisti observando com a batida no vidro, fiquei assustado, pois era meu pai. Perguntei para o meu pai: pai, aqui tem lobos? Meu pai olhou para mim e disse calmamente: não, meu filho. Nem vou te responder, porque a pergunta, abaixei minha cabeça e ele me disse com os olhos fixados, nas terras de seu avô, meu pai, tem cavalos, galinhas, porcos, mas onça, impossível. Me diga, meu filho, por que está perguntando? Dentro do carro que eu estava sendo puxado pelo guincho e comendo um lanche que meu pai me trouxera, fiquei pensativo por uns 5 minutos. O reboque nos deixou na casa de meus avós. Meu avô, ao ouvir a chegada do reboque, nos recebeu com uma espingarda nas mãos, dizendo: deixa tudo aí, entra logo, vamos. Meu pai, sem entender nada, entrou e perguntou: o que está acontecendo? Pai, vão roubar a casa? Meu avô fixou os olhos em meu pai e disse: meu filho, já faz 3 dias e hoje vou pôr um fim nessa história. Meu pai, sem entender direito o que estava acontecendo, apenas concordou com meu avô, balançando com a cabeça. Minha avó Maria, ao me ver, já foi logo me pegando, abraçando e me colocando no colo, me dando aquele abraço de urso, mesmo no colo dela, quase quebrando minhas costelas. Minha avó mostrou meu quarto, onde iríamos ficar. Peguei logo da janela que dava para o milharal, mas o quarto era tudo arrumadinho. Na madrugada daquela noite, que chegamos por volta da madrugada,
por volta de umas 3 horas da manhã, comecei a ouvir uivos, uivos e uivos, igualzinho tinha ouvido quando a brasília do meu pai quebrou naquela encruzilhada. E não era só isso, ouvia passos pesados, como se tivesse cercando a casa. Resolvi olhar pela janela da fresta do meu quarto. Com a luz da lua, de repente, como num piscar de olhos, surge um olho vermelho, olhando pela fresta da janela. Um cheiro putrífico tomou conta do meu quarto. Um uivo ensurdecedor acordou a todos naquela casa. Meu avô pegou a arma e saiu atirando. O bicho correu para dentro do milharal. Nesta noite, não conseguimos dormir. Mas minha avó fez um para nós nos manter acordado, um café para nós. Mas meus amigos estavam em estado de choque. Ao me chamar para tomar o café, meu pai perguntou para meu avô: "O que é isso, pai?" Meu avô disse: "Isso, meu filho, é um lobisomem. Já há 3 dias ronda nossa casa." Meu pai, muito bravo, disse ao meu avô: "Vamos acabar com isso hoje, meu pai." Mas isso não era só uma lenda, pai. Lenda, meu filho, não deixa cicatriz, mostrando para o meu pai uma cicatriz grande, marca deixada por esta besta. Então criei coragem e disse para o meu pai e meu avô o que tinha visto no caminho. Meu avô colocou sua mão em minha cabeça, me disse: "Está na hora de você aprender a se defender. Vou te ensinar a manusear uma arma." Me disse ele: "Uma criança, pai? Você, na idade dele, meu filho, você já caçava. E é sempre bom uma arma a mais. Se ele voltar, estaremos preparados." Meu avô passando a mão em minha cabeça, olhando bem para os meus olhos e para os olhos de meu pai, disse-me: "Meu filho, na tua idade o teu pai já caçava, e aliás, é sempre bom ter uma arma a mais." Não perdendo tempo, meu avô, pegando sua espingarda, disse: "Hoje, meu filho, você irá aprender a caçar e não quero que perca sua caça." Meu pai, conhecendo muito bem o seu pai, sabia o que dizia aquelas palavras, o significado, sem questionar. Meu avô apenas pediu que cumprisse o que deveria ser feito. Meu pai, pedindo a benção à minha avó, pegou uma sacola, sua sacola de caça, saímos. Com certeza não voltaríamos para casa da mesma forma que saímos. Pegamos os cavalos, fizemos a montaria e fomos rumo para um lugar onde meu avô costumava caçar. Mal chegamos no local, tratando de guardar as coisas, tudo no seu devido lugar, porque meu avô
Gostava de tudo muito bem organizado. Meu avô também já foi logo dizendo: hoje vou comer uma suculenta e gostosa carne de javali caçada por você, meu neto. Vamos logo, não vejo a hora de poder provar essa coisa gostosa e maravilhosa, carne de javali. Saímos com um rifle. Não aguentava com aquela arma. Pelo menos meu avô com meu pai estavam com uma arma dupla, levando consigo sua bolsa com sal, sua faca de corte e um facão muito bem afiado. Por fim, subimos em uma árvore, sem fazer barulho. Com uma brisa do vento, estava todas as folhas se movendo. Olhando fixamente, meu avô apenas deu um sinal: olhe. Bem perto das pedras estava uma galinha do mato. Meu avô, muito certeiro, alvejou aquela ave. Descemos e fomos pegá-la. E meu avô disse: agora é a sua vez, meu neto. É hora de você caçar o seu jantar. As horas iam se passando e a noite chegando, e nada de conseguir pegar nem sequer uma formiga. Por fim, meu avô disse: amanhã vou provar, meu neto, da tua caça. Voltando para o local onde iríamos passar a noite, tratamos logo de acender a fogueira, comemos e fomos tratar de dormir, pois estava tão cansado por não ter o hábito de acordar cedo, chegando até mesmo deixar a minha arma cair. Aquela coisa bem debaixo da nossa árvore. Quando a minha arma caiu, ela olhou para cima, nos vendo. Os seus olhos eram vermelhos como sangue. Uns olhos vermelhos como fogo. Não sei explicar direito. O bicho era enorme, enorme. Ah, que medo! Confesso que minha alma gelou. Aqueles olhos fixados em minha direção e do meu pai. Aquela coisa tentava subir na árvore, onde, dando pulos longos, meu pai me mandava subir para cima, para o topo mais alto da árvore. Quando meu avô, da árvore que ele estava, deu o primeiro tiro nas costas dessa criatura, o primeiro, o segundo, e o bicho saiu correndo para o mato adentro. Ficamos o resto da noite em cima da árvore. Ao chegar do dia, tratamos de arrumar a tudo e irmos embora. Ao chegar em casa, minha avó nos esperava para cortar a carne da caça. Vendo que estávamos com as mãos vazias, indagou: o que aconteceu? Você nunca voltou com as mãos vazias? Meu avô já foi tratando de dizer: foi aquele maldito lobisomem que atrapalhou a minha caça. E o pior, quase pegou meu neto. Mas isso acaba hoje. Hoje acaba. Você pode acreditar. Arruma suas coisas e vá para casa de comadre Benedita. E quando esse tinhoso voltar, estarei preparado. Estarei pronto para poder chegar e fazer o que eu preciso fazer, pôr um final em tudo. Minha avó arrumando as coisas, preocupada.
disse para mim, meu neto, mantenha a lata d'água fervendo no fogo. Você é muito frágil e isso vai lhe ajudar. Difícil, mas não conseguia assimilar o que ela queria dizer, o que iria acontecer, porque já tinha acontecido tantas coisas. Minha cabeça estava em um eixo desgovernado com tudo que ocorria. Arrumei o que tinha que arrumar, conforme foi pedido à minha avó. E o pior era meu avô nervoso, dizendo, difícil, nada, isso vai acabar de um jeito ou de outro. Mulher, arruma logo tuas coisas. Vou levar você para casa da comadre Dita. E assim minha avó fez. Na mesma noite, meu avô pegou uma porca, juntamente com os leitãozinhos, e a deixou no paiol, deixando sua porta meio aberta, assim, com seus filhotes. Meu pai estava já sabendo dessa tocaia que meu avô viria fazer. Meu avô, armado, subiu em seu pé de manga e ficou observando. Eu fiquei dentro da casa, quietinho, com medo do que iria acontecer, e a lata d'água fervendo no fogão a lenha. Meu pai, como aprendeu com um experiente que era seu pai, também subiu em uma outra árvore e ali deixou que as coisas rolassem. E o bicho veio atrás. Estava meu avô já cansado desta situação em seu sítio. Meu avô viu a sombra do bicho que sem pensar foi comer os filhotes do leitão. Era um barulho infernal. Confesso que as lágrimas saíam dos meus olhos, os meus ouvidos, os gritos dos bichos. Mas meu pai, que estava na parte de baixo, correndo, e trancou esta besta no celeiro. O bicho fazia muito barulho, querendo sair. Por sorte, o celeiro era de tijolo. Sua porta era reforçada, e assim fora a noite toda, até que com a chegada do dia, às primeiras horas, meu avô e meu pai abriu o celeiro, e ali estava aquela mulher pálida. Meu avô, sem pensar duas vezes, deu dois tiros bem em sua cabeça, dizendo, eu disse, colocaria um fim. Amigo, meu avô disse para as autoridades, quando chegou, que ele estava caçando. Foi guardar a sua caça no celeiro e encontrou o corpo dessa mulher. Meu avô, nada bobo, tratou de vender o sítio e vir para a cidade, sem ter medo de sair do campo. Essa foi a história que eu vivi com o lobisomem. Boa noite.